não é um programa infantil. Lá estava eu no TikTok quando eu me deparei com o perfil dessa garota, Vivic. Ela faz alguns vídeos do TikTok extremamente bizarros, mas uma série bem estranha dela me chamou a atenção. E hoje é dia de vocês ficarem sem dormir mais uma noite. Meu nome é Destroin e eu sou um grande fã de terror, e aqui no canal eu tento destruir a sua infância com alguma teoria maluca. E hoje é dia da gente falar de uma série bem intrigante que surgiu recentemente, Not Your Normal Kids Show. Até o momento que eu tô gravando esse vídeo, ela tem 10 episódios. E vamos analisar cada um desses episódios. Começando, é claro, pelo episódio 1. A protagonista, ela se chama Mimi. Essa garotinha fofinha que você tá vendo. A fantasia dessa menina e os efeitos especiais, cenários, trilhas sonoras, são exatamente como programas infantis como o Sítio do Pica-Pau Amarelo ou o Castelo Rá-Tim-Bum. E a Mimi, ela vai ensinar pra gente algumas lições para as crianças. Até que aparece um cara bem gigante com uma roupa de mordomo. Ele se chama Talman, que traduzindo para o português ficaria Homem Alto. O Homem Alto traz um telefone e quando ela atende, isso acontece. You did it. Close the curtains completely. Why don't you open the door? Open the door. Ok, isso foi bem estranho, né? Sabe aqueles desenhos que a gente assistia na infância, quando a gente era pequeno, e sempre no final tinha meio que uma lição de moral? Eu acredito que o intuito dessa série seja exatamente esse. Por exemplo, no final do episódio, a gente simplesmente aprende a não abrir a porta para desconhecidos. E após desligar o telefone, o Homem Alto, ele simplesmente desaparece. E a Mimi, ela vai comentar sobre o desaparecimento dele, mas bate uma fome. Tá na hora do almoço. E ela mostra uma tigela cheia de frutas, que simplesmente do nada se transforma em baratas ou vermes. E no final do episódio, aparece a mão de uma pessoa que pausa o episódio e lá está a seguinte mensagem. Se você ver o Homem Alto, nos avise. O que eu achei da hora nessa série é que meio que a gente tá fazendo parte dela de alguma forma. Como se os espectadores pudessem fazer parte desse mundo. Ou estivessem correndo perigo. Episódio 2. Esse episódio começa um pouco diferente do primeiro. Não mostra os personagens da série, mas sim uma garota comum entrando no quarto e pausando o episódio. E essa é a mesma pessoa que pausou o episódio 1, tá lembrado? E lá está novamente a frase: nos contate caso você veja um homem alto. Ela tá se maquiando quando alguém de repente bate na porta. Não parece que tem ninguém. Apenas uma carta dizendo: deixem um homem alto entrar. Ok, e o que diabos será esse homem alto? Porque simplesmente mordomo ele não é. E como diabos ele apareceu assim do nada? Será que ele é um monstro, uma entidade ou talvez um sequestrador? E por que ele estava com a Mimi? Eu presumo que até o momento talvez a Mimi seja só uma vítima que foi sequestrada e meio que dá algumas dicas pra gente não ser pego pelo Homem Alto. Mas o aviso do episódio 1 foi muito claro, não abra a porta para estranhos. Episódio 3. A Mimi agora tá precisando lavar algumas roupas. E quando ela chega na lavanderia, tá tudo escuro. E então, obviamente, ela liga a luz. Mano, o que tá acontecendo aqui? Meu Deus do céu. Ainda bem que eu nunca fui numa lavanderia. Depois disso, a cena já mostra que ela acabou de lavar as roupas. E vê que já tá meio tarde, então a Mimi precisa ir lá fora, aparentemente, porque ela gosta de ver o pôr do sol. Sem comentários sobre esse pôr do sol. Depois dela ver esse sol do capeta aparecendo aí, ó, aparece a seguinte mensagem: pare de assistir isso antes que seja tarde demais. E eu, nessa hora, tava tipo, beleza,
Dado recado, recado recebido, tô saindo agora, desligando, falou e fui. Depois disso, a Mimi ainda aparece dizendo que ela tava precisando encerrar o episódio um pouco mais cedo. Senão seus pais iam ficar meio bravos com ela. E ela ainda diz que... Vocês não querem decepcionar os seus pais, não é? Assim como o episódio 1 teve uma dica de não abrir uma maldita porta, no episódio 2 a gente já tem outra dica. Não desobedeçam os seus pais. Tem esquisito, mano do céu, ser criador de conteúdo tá ficando complicado. A Mimi começa o episódio dizendo que a gente chegou bem cedo dessa vez. Parece que o nosso amigo Homem Alto finalmente ele voltou. E a Mimi meio que tá reclamando que as pessoas esqueceram dela e que ninguém estava assistindo ela. E isso acontece. About me. It's not nice to forget about your friends. Right, tall man? E deve com certeza ter sido assim que ele capturou aquela menina. O resto do episódio é bem de boa. A Mimi decide observar umas plantas crescendo e uma mão junto com alguns glitches do nada vai aparecendo. It's so beautiful. Como eu disse, bem de boa. Afinal, olha pra ela. Ela tá tão feliz, não é mesmo? Ok, ok. Vocês viram que apareceram quatro palavras na tela durante o episódio? H-E-L-P. Help. Socorro. Mas quem tá pedindo socorro? It looks like that's all the time we have for today. We always have such fun. You can always trust me, trust me, trust me, trust me, trust me, trust me. I'll see you very soon. Bye now. Bem, acho que não é a Mimi. Quando ela diz que a gente pode confiar nela, será na verdade que ela não está falando com a gente, mas sim com alguém que está preso ali no escuro? A Mimi praticamente finaliza o episódio dizendo que, bem, importante é que as plantas cresçam bem saudáveis. Episódio 5. Mas eu só vou falar depois da sua inscrição. Sou novo aqui no YouTube e a sua inscrição vai me ajudar muito nesse início de canal. E pretendo ainda fazer muitos vídeos dessa série. Tem muita coisa pra analisar em um vídeo só. Então, já se inscreve pra não perder os próximos. Então, vamos continuar. No episódio, a Mimi tá tendo alguns problemas com aranhas na casa dela. E você deve estar pensando, é só ela pegar um chinelo, não é? Não. Então ela pegou a vassoura. Também não. Então o que ela arrumou pra matar uma aranha? Fogo, cara. Óbvio, você nunca matou uma aranha com fogo, com maçarico. Mas vamos deixar uma coisa bem clara. Isso aqui é uma aranha. E isso aqui é o Satanás. Mano, olha o tamanho desse bicho, mano. Isso aqui não é aranha nem aqui nem na China, velho. Mas o mais doido disso é que eu não sei o que é pior. Se é essa aranha gigante ou a cara de psicopata da Mimi. Sério, cara, olha a cara dessa menina. Nesse episódio, ela ainda aparece cozinhando pra mãe dela. Ela prepara uns pratos até que bem tranquilos, mas o prato principal, na verdade, seria um rosto. Rosto, né? Rosto parmegiana, assado, não sei. Um rosto, cara. Um rosto, mano. Você já comeu um rosto? Espero que não. E bom, pelo menos parece que a mãe tá gostando do rango, né? Tá meio óbvio que esse bicho aqui e esse aqui do episódio 2 são a mesma pessoa. Lembra naquela parte que eu falei que parecia que ela tava no escuro e tal, que ela tava falando com alguma pessoa, que no caso não seria a pessoa do episódio 2, mas talvez outra pessoa? Então, eu acredito que a pessoa com quem ela estava falando talvez seja a antiga dona daquele rosto. Enquanto a mãe da Mimi tá rangando ali, a gente ainda recebe a seguinte mensagem. Potência no consumo. 1. E isso é bem interessante. Eu ainda não sei o que diabos é isso ou o que pode significar. Se tem algo a ver com a vida real ou a quantidade de rostos que essa coisa aí come, não faço a menor ideia. Bom,
Pelo que dá pra teorizar até agora desse programa infantil, que não é nada infantil, é o seguinte. O Homem Alto sai pra caçar as pessoas e o programa meio que abre um portal dimensional, onde ele aparece, sequestra as pessoas e os leva para o mundo da Mimi. Onde a Mimi arranca o rosto das pessoas, ou sabe-se lá mais o que ela serve pra sua mãe, e o que sobra ela simplesmente come. Na hora que ela fala com uma pessoa lá naquele breu, tá ligado? Ela tava falando com a última vítima, antes de chegar. Mas tem algo que eu ainda não entendo. Se ela é uma canibal mesmo, por que ela nos avisa? Por que ela nos dá indício de como a gente pode se defender do Homem Alto? Ou com algum aviso pra gente não continuar vendo esse programa? Realmente, são muitas perguntas ainda. E eu vou parando por aqui porque eu sou um grande fã de terror, mas também sou um grande fã de ser medroso. E também porque o vídeo já tá ficando muito longo. E comenta aí o que você achou dessa série infantil. Você já ouviu falar? E você tem a sua própria teoria? Só sei que essa série é bem interessante. Muito obrigado pela sua inscrição e até o próximo vídeo. Sooner than ever. Bye now. Oh, welcome back, tall man. Where am I? Who are you? No, please.